Cumprimento a todos os participantes, todas as participantes também, já estamos no ar também pela TV Assembleia Legislativa e vamos iniciar então a nossa audiência pública. Nós temos uma série de pessoas participantes dessa audiência pública. Eu quero nominar aqui Carmen Regina Deusiovo, superintendente da Superintendência de Planejamento em Saúde, neste ato representando o Dr. André Mota Ribeiro, secretário de Estado da Saúde, e ela se faz acompanhar de uma equipe de assessoria da Secretaria de Estado da Saúde, bastante representativa das diversas áreas que estão representadas. Então, depois, quando eu passar a palavra para Carmen, ela pode também se referir a toda essa equipe que traz junto e que demonstram um prestigiamento a essa audiência pública e também a disponibilidade deles estarem presentes para responderem aqui eventuais questionamentos que vão surgir. Cumprimento também o Jorge dos Passos Correa Cobra, presidente do Conselho Estadual de Saúde de Santa Catarina, o Gilberto Scusciato, coordenador da Comissão de Fiscalização e Acompanhamento Orçamentário do Conselho Estadual de Saúde, Dr. Douglas Roberto Martins, promotor de justiça, coordenador do Centro de Apoio Operacional dos Direitos Humanos do Terceiro Setor, também sempre atuante, presente aqui na Comissão de Saúde e também na sua coordenadoria, Dr. Fábio de Oliveira, procurador regional dos Direitos do Cidadão da Procuradoria-Geral da República. Seja bem-vindo, doutor Fábio, também, já foi assessor de bancada também na Assembleia Legislativa. Rogério Mendes Ribeiro, superintendente do Ministério de Saúde em Santa Catarina. Edson Medeiros Luiz, vice-presidente do Conselho de Secretários Municipais de Saúde, o COSEMS, e secretário municipal de Fraiburgo, na nossa terra da maçã, nesse ato representando Daison José Trevisol, que é o presidente do Conselho de Secretários Municipais de Santa Catarina, o COSEMS. E temos ainda a FECAM representada também, aqui tenho nominado como representante da FECAM, Jailson Lima, consultor em saúde, nesse ato representando o senhor Clenilton Carlos Pereira, presidente da Federação Catarinense dos Municípios, FECAM, e, como eu disse, uma série de representantes aqui, diretores, gerentes e superintendentes da Secretaria de Estado da Saúde, que eu vou passar para a Carmen em seguida a palavra e ela pode se referir e mencionar a todos eles. O encaminhamento, a proposta de encaminhamento é semelhante às audiências anteriores, ou seja, nós passamos imediatamente a palavra à Secretaria de Estado da Saúde para a sua apresentação, lembrando que nós temos presentes também os membros da Comissão de Saúde, o vice-presidente deputado Vicente Calopreso, o deputado Maurício Scudillac, o deputado José Milton Schaefer, a deputada Ada De Luca, o deputado Jair Mioto e o deputado Valdir Cobalcini. Todos os membros da Comissão de Saúde presentes. Doutora Carmen, passo a palavra e peço então que faça a sua apresentação para que nós possamos então ter conhecimento desse relatório e depois abrirmos a palavra para os participantes demais. Bom dia, estão me ouvindo? Estamos ouvindo, sim. Bom dia. Então, bom dia, deputado Nildo Sareta. Em nome, seu nome, cumprimento todos os demais deputados, membros da Comissão de Saúde, ao Rogério, né, o nosso companheiro de sempre de trabalho, né, o superintendente do Ministério da Saúde, o nosso parceiro aqui da Secretaria de Estado, o Gilberto e o Cobra também do Conselho Estadual de Saúde, também sempre trabalhando conosco, né, para construir políticas públicas no Estado, Dr. Douglas, Dr. Fábio, o representante da FECAM, e o representante do COSEMS, que eu não vi o Edson, mas eu acho que tem um representante que está participando, né? Então, que também saúde é tripartite, como diz o nosso secretário, né? Nosso secretário hoje está em Brasília, ele foi, junto com o secretário adjunto Alexandre, levar algumas demandas da saúde, e por isso eu estou representando e fazendo a fala em nome de toda a equipe da Secretaria de Estado da Saúde.
Para nós é sempre bom trazer o nosso trabalho para compartilhar com uma audiência pública. Nós temos muito orgulho de fazer parte dessa gestão e dessa equipe que está construindo história em Santa Catarina. E nós estamos, por isso, representados aqui com toda a nossa equipe, todas as áreas da secretaria. Então, nós temos hoje o Mário Bastos, que é o diretor de OS, que é da Superintendência Hospitalar, a Viviana, também da Superintendência Hospitalar, o superintendente Diogo Losso, que é da Superintendência de Urgência e Emergência, a Juliana Brasil, que é diretora do APH Móvel, também da Urgência e Emergência, a Deise, que é também diretora de Porta Fixa da Superintendência de Urgência e Emergência, a Hanna, que é a nossa gerente de contratualização dos hospitais da SESI, do Serviço de Saúde, a Jane, que é diretora da Atenção Primária, a Silvia, que está aqui do meu lado, que é da Gerência de Planejamento, que é a equipe que organiza essa prestação de contas, a Mariana, que é diretora da Diretoria da Assistência Farmacêutica, representando a diretora Adriana, a Marina Cadori, que é a nossa coordenadora de saúde mental da rede da atenção psicossocial, o Luciano, que é o superintendente de gestão administrativa, o Ednei, que é nosso diretor de planejamento de gestão administrativa, a Marley, que é a diretora do LACEN, a Lucélia, que é a diretora de vigilância sanitária, o João, que é o diretor de vigilância epidemiológica, a Janete, que é a coordenadora de segurança do paciente, a Dona Elma, que é a gerente de processamento, a Grace, que é a gerente de controle, avaliação e auditoria, o César, que é o gerente de transplantes, a Sheila, que é do Centro de Apoio Administrativo da SUR, da Superintendência de Serviços Especializados em Regulação, e a Iva também, que é a Ivaldina, que também trabalha na gerência de regulação estadual, além da nossa coordenadora, né, do Fundo Estadual de Saúde, que é a Cláudia. Temos também presente a nossa colega Dulce, que é a nossa gerente de planejamento, que coordena todo esse processo e que está retomando as atividades depois de um grave quadro de Covid. Então, toda vez que a gente vê ela participando, para nós é uma alegria muito grande, um agradecimento a ela, né, por essa batalha que ela venceu. E é um representante para nós de toda a força do profissional de saúde e das pessoas que enfrentaram a Covid e que saíram desse quadro e hoje estão voltando ativa. Então, muito orgulho de ter a Dulce na nossa equipe nesse momento, nessa prestação de contas. Eu vou pedir permissão para fazer a apresentação e depois toda a equipe da secretaria está à disposição para responder perguntas ou tirar dúvidas que sejam necessárias. Eu vou tentar fazer a apresentação. Vou colocar a tela cheia primeiro. Né? Agora eu vou fazer de novo aqui, eu acho, para deixar a tela cheia. Estão conseguindo visualizar? Estamos, sim. Então, vamos lá. Então, essa é a apresentação do relatório segundo quadrimestre de 2021. Esse relatório... que não está passando. Agora, a apresentação desse relatório, como todos sabem, né, atende a Lei Complementar 141, e determina, então, que a Secretaria de Estado da Saúde faça uma apresentação em audiência pública na Casa do Legislativo nos meses competentes ao quadrimestre. Então, nós estamos apresentando o segundo quadrimestre em setembro, dentro do prazo estabelecido pela legislação. A dotação orçamentária, então, para o ano de 2021, ela foi aprovada na LOA 2021, no ano de 2020, e ela é composta por fontes 100, demais fontes e por unidades gestoras. São três unidades gestoras. A primeira é o Fundo Estadual de Saúde, que nós temos o maior valor, né, de orçamento, que são 4 bilhões de reais de orçamento para a área da saúde. A Uinvest Saúde, que é a fonte de investimento, que é o 480092, que é um valor menor, porque esse investimento ele está em finalização de utilização. E a terceira, que é o resultado de uma lei estadual, que é o Fundo de Apoio a Hospitais Filantrópicos Hemócio e CEPOM, em que nós temos alocado um recurso de fonte 100 de 32 milhões. Então, totalizando o orçamento previsto para o ano de 2021, são R$4.226.522.168. Vamos apresentar, então, agora a situação do segundo quadrimestre, como que nós estamos. Nós temos as três unidades gestoras novamente. O que nós observamos na unidade gestora primeira, que é o Fundo Estadual de Saúde, no segundo quadrimestre, nós temos um empenhamento de 75,29% do orçamento, desse 85% praticamente liquidado e 95% pago.
Com relação à segunda unidade gestora, que é do investimento, nós temos empenhamento de 26%, executado, liquidado 52% e pago 100%. Lembrando que esse aqui é investimento que depende do desenvolvimento da obra. Então, esse é condicionado às etapas do processo, que agora nós estamos na fase de equipamentos. Então, tem todo um trâmite de aprovação, por isso, talvez o valor ainda não todo executado. O 48.093 também é basicamente a gente está colocando, alocando em cirurgias eletivas. O empenhamento baixo é reflexo da pandemia, que ainda nós estávamos, né, saindo do quadro mais grave, agora no final do segundo quadrimestre. E nós temos, então, um percentual baixo ainda empenhado nesse quadrimestre, liquidado, mas praticamente todo pago do que estava previsto como empenhado e liquidado. Da mesma forma como das outras prestações de contas, né? A fonte CI é a maior fonte de recurso, então, de todo o recurso que foi utilizado, 75% é fonte própria do Estado e 25% fonte, outras fontes, incluindo aqui as fontes de repasse federal. No segundo quadrimestre, quando nós olhamos por programa, incluindo todas as fontes de recurso, no programa do primeiro, né, na primeira unidade gestora, que é Fundo Estadual de Saúde, os programas aqui descritos, eles têm dotação orçamentária, então Acelera Santa Catarina, gestão, vigilância, atenção primária, atenção média alta complexidade, assistência hospitalar, redes e gestão de pessoas. Da mesma forma, o maior orçamento está alocado na atenção média alta complexidade e gestão de pessoas. O que chama atenção também é o percentual empenhado e desse o percentual liquidado e pago. Aqui nós temos que fazer menção à equipe que é coordenada pela Cláudia, né, que é a coordenadora do Fundo Estadual de Saúde, na excelência do trabalho que estão fazendo junto ao secretário, junto ao gabinete e na gestão financeira da secretaria, para que a gente consiga ter em dia os nossos pagamentos. Ela fez uma fala na última reunião de superintendentes com o secretário que os pagamentos da secretaria estão em dia. Então, nós estamos conseguindo pagar fornecedores antes de 30 dias da data de vencimento do pagamento. Isso, para nós, é um orgulho também dessa gestão. Por programa, quando nós olhamos o Fundo Estadual de Saúde somente investido de fonte 100, nós temos também o maior investimento na atenção média e alta complexidade e também gestão de pessoas. E aí, da mesma forma, mostrando 82% empenhado, considerando o segundo quadrimestre, então está dentro do previsto, e desse 86% liquidado e 95% pago. Quando eu olho por programa, o programa de gestão do SUS, detalhando ele, recursos de fonte própria, fonte 100, quais são as ações, então, que ocuparam o maior volume de orçamento do Estado? O atendimento de demandas judiciais, então, esse ainda é uma situação que traz dificuldades para nós enquanto governo, não com relação ao financeiro, mas é um desafio que a equipe tem, porque nós sabemos que temos que estruturar para que não chegue a ter uma demanda judicial tão grande, que a gente tenha outros processos organizados de acesso. Então, esse é um desafio da secretaria como um todo, demandado pelo secretário. Está sendo capitaneada pela Superintendência de Gestão Administrativa, alguns processos, para que a gente consiga melhorar esse cenário. Mas também o que foi empenhado como judicial. Então, no segundo quadrimestre, nós já temos praticamente 100% do recurso empenhado para o ano, nós vamos precisar suplementar, e desse, então, liquidado 90% e 85% pago. A outra subação que também envolve um recurso alto são as emendas impositivas. Essa gestão também se caracterizou por honrar, então, o pagamento das emendas impositivas. Nós tivemos até o segundo quadrimestre em torno de 72% do valor para emendas, desculpa, 56% por emendas empenhados, e desse 94% liquidado e praticamente 100% pago. O programa de vigilância e saúde se caracteriza basicamente por fonte 100. Então, nesse, a unidade orçamentária, a subação que nós temos recurso fonte 100 é o nosso laboratório central, o LACEN, que também tem feito um trabalho que muito nos orgulha, que é o trabalho na pandemia, que cresceu, né, implementou o serviço, dando conta de toda a retaguarda para diagnóstico da pandemia. Então, nós tivemos aqui um baixo valor empenhado, cerca de 30%, porque esse valor também é por demanda, e nós temos toda a fonte federal alocada nessa subação. Mas o que foi empenhado, ele foi liquidado e foi pago. A fonte da atenção primária, né, o programa atenção primária, são todas as subações de cofinanciamento, de incentivo do Estado para os municípios,
E também nos orgulha muito o valor que nós temos alocado em dia pagamento. Também é uma realidade dessa gestão, nós temos o valor empenhado e desse liquidado e 100% pago. Então, nós, além de estarmos pagando em dia os acordos de INCIB, de cofinanciamento estadual, nós retomamos o pagamento das equipes multidisciplinares, que por um momento o Estado não estava pagando, porque a regra mudou perante o Ministério da Saúde. Hoje nós não temos mais as equipes de núcleos ampliados de saúde da família, eles foram incorporados na atenção primária, e num acordo, numa deliberação com o COSEMES, acordo pactuado em CIB, nós acordamos uma outra forma de monitoramento e voltamos a pagar as equipes multidisciplinares. Então, além de nós estarmos pagando as equipes multidisciplinares, também estamos pagando o acordo judicial, que era uma dívida de gestão passada, que nós também estamos pagando em dia, que foi o momento que o Estado teve crise financeira, não conseguiu honrar o compromisso, e agora também essa gestão está pagando e pagando em dia, não só esse cofinanciamento dessa gestão, mas também atrasado. O programa Atenção Média e Alta Complexidade, o que é investido, então, de recurso próprio do Estado? Aqui nós temos todas as subações dessa unidade gestora, desse programa, então, fonte própria do Estado. Nós temos também um volume investido na dotação orçamentária das unidades próprias, das organizações sociais, o enfrentamento à pandemia e também o SAMU, além da política hospitalar catarinense. Então, os recursos desse programa, quais são as subações? Também chama atenção o valor empenhado, o valor que está liquidado e o valor pago. Então, todas essas subações estão sendo trabalhadas com fonte orçamentária, com pagamento e com liquidação em dia. Programa de assistência farmacêutica é o nosso cofinanciamento para os municípios, que é o repasse para os recursos municipais da farmácia básica, considerando que o Estado tem um repasse diferenciado também com relação aos demais estados da União, o valor per capita é maior, e nós temos também em dia esse pagamento. Além dos componentes, então, de medicamentos, que é o estratégico e o especializado, que fazem parte do rol que é a obrigação do Estado manter. O programa Acelera Santa Catarina, com recurso de todas as fontes agora, a unidade, então, do desenvolvimento, né, o desenvolvimento da saúde, Investe Saúde, que é investimento, só detalhando que já foi apresentado, que é o empenhamento menor, o liquidado e o 100% pago, que é recurso de investimento. O programa, então, da lei que estabelece o repasse financeiro aos hospitais filantrópicos, a Lei 16.968, nós falamos, então, que nós temos 10 milhões nessa dotação orçamentária, desse 95,22% empenhado, 30% liquidado e 77% pago. Isso da fonte 100, considerando só a fonte 100. As comunidades terapêuticas também é um item que a gente sempre apresenta, faz a prestação de contas. O atendimento das comunidades terapêuticas, o valor empenhado é 66% empenhado, 78% liquidado e praticamente 100% pago. Essas comunidades terapêuticas, elas estão em fase agora de recontratualização junto à gerência de contratualização da SES. Com o relatório do CIGEP, da data de 19/7/2021, porque em agosto ainda a gente não teve a divulgação do relatório, o Estado está aplicando 13,68% como mínimo, né, passando um pouquinho do mínimo estabelecido como aplicação percentual na saúde dentro do orçamento do Estado. Olhando um pouquinho a produção, que é para ver onde estávamos em 2020, nesse mesmo quadrimestre, e onde estamos agora. Já começa a aparecer um pouquinho de melhora, né, do acesso ao serviço e da procura, o quadro do Covid diminuiu um pouco a exigência do setor de saúde e a gente começa a ver atendimento ambulatorial, então, um pouquinho maior. Nós tivemos um atendimento ambulatorial o ano passado, nesse mesmo período, de 19 mil atendimentos, hoje temos 22 mil, e o valor aprovado também um pouquinho maior nesse ano, porque aumentaram o número de procedimentos. Com relação à produção hospitalar, da mesma forma, no mesmo período do ano passado, nós tivemos 96 mil AEHs aprovadas e aqui nós tivemos 114 mil AEHs aprovados. Quando a gente olha o quadro do Covid, a gente vê que já é um pouco mais de produção, não só Covid, né? Já começou a ter um aumento pequeno de produção cirúrgica e também as outras doenças que procuraram serviço que estavam
em casa com receio de procurar as unidades de saúde e começaram também a busca por atendimento. Quando nós olhamos as auditorias realizadas, então foram 9 processos novos nesse segundo quadrimestre, 23 concluídos arquivados, 7 foram encaminhados ao Ministério Público, 5 a órgãos de classe, 22 notificações e advertências emitidas, 3 auditorias realizadas em loco pela equipe central e 10.515 AIH submetidas a críticas e de bloqueio, as críticas de bloqueio efetuadas no processamento do CIH. Um pouquinho do cenário epidemiológico, bem breve, porque depois qualquer coisa o João está aí para falar do cenário mais atualizado. Mas comparando o primeiro quadrimestre de 2021 com o segundo quadrimestre, mostrou uma evolução para melhor, graças à vacinação e todas as medidas tomadas por todos os entes. A gente conseguiu sair muitas regiões do gravíssimo, né, passando para o grave, melhorando então o quadro do estado. Estávamos ainda no final de agosto, ainda num quadro de aumento do número de casos e óbitos, então não tinha ainda esse cenário que temos hoje. Os casos confirmados eram mais ou menos masculino e feminino, com quantitativo semelhante, e os óbitos mais no sexo masculino. A faixa etária, então, também nos chamava atenção, como continua ainda, né, a faixa etária jovem com Covid, e há também os óbitos, então, também atingindo pessoas jovens a partir de 40 anos, com maior número de casos. A ocupação de leitos de UTI, que mostra para nós o cenário melhorado do primeiro quadrimestre de 2021 para o segundo quadrimestre de 2021. No primeiro quadrimestre, que tinha um total de mais de 1.000 pessoas internadas em UTI, e no segundo quadrimestre isso já baixou para 426. Então, mostrando que a ação do Estado, municípios, governo federal, a gente teve um resultado positivo aqui no Estado de Santa Catarina. A taxa de ocupação da mesma forma, então nós tínhamos 94% dos leitos ocupados em UTI adulto em 2021, primeiro quadrimestre, e no segundo quadrimestre passamos a ter uma taxa de 65% de ocupação. Com relação ao monitoramento que a gente faz de pacientes aguardando leito, que é um monitoramento importante na pandemia, no primeiro quadrimestre nós fechamos com 38 pessoas aguardando leito de UTI, e no segundo quadrimestre essa fila estava zerada. Da mesma forma, 36 pessoas no primeiro quadrimestre estavam aguardando, quando nós fechamos o quadrimestre, internação e leito clínico, e no segundo quadrimestre essa fila estava zerada. Então, isso mostrou que a pandemia começou a reduzir a sua força, né? Baseado muito na vacinação. Então, a gente traz um pouquinho do quadro de vacinação. Nós recebemos do Ministério da Saúde 7.687.510 doses de vacina. Essas doses foram aplicadas pelos municípios. Nós sabemos que nós temos ainda um quantitativo de pessoas que precisam buscar a segunda dose, então, esse final de semana, estado, municípios estão fazendo uma grande chamada para a população para que busquem as unidades. O Ministério fez um aporte significativo de vacinas para que a gente consiga fazer a terceira dose das pessoas idosas, vacinar os adolescentes e vacinar a segunda dose de quem ainda está em falta. Então, esse é um chamado para esse final de semana para melhorar mais ainda o cenário. Com relação aos recursos COVID recebidos, então, do governo federal, nós tivemos até o final do segundo quadrimestre 69.734.287 reais recebidos do Ministério da Saúde em ações para custeio da COVID, do enfrentamento da COVID, autorização de leitos de UTI, suporte ventilatório e aquisição de materiais e equipamentos. Portarias específicas para enfrentamento COVID com recurso federal vindo para o Estado. Com relação aos recursos COVID, as despesas empenhadas, liquidadas e pagas, os recursos, todas as fontes, né, que nós observamos, que nós tínhamos um orçamento, então, de 585 milhões, 525 foram liquidados, então, 89, praticamente 90% liquidado e praticamente 100% pago. Mantendo também em dia o compromisso do Estado de honrar com os custeios e dos leitos, né, e também dos fornecedores com relação ao enfrentamento do Covid. E lembrando, então, sempre a nossa fala, né, que é a fala que a vacina está, nosso acesso para grande parte agora da população, o grande esforço para que a gente consiga terminar, então, a nossa campanha ainda em novembro, que é o chamado do governo do Estado, pelo seu secretário, pela fala que ele fez nos meios de comunicação.
E dizer que esse é um trabalho de todos, né? Agradecer os municípios, o Estado, porque esse é um trabalho conjunto, tripartite, e que Santa Catarina está dando o exemplo de como fazer um enfrentamento e conseguir ter sucesso para que a gente consiga trabalhar não só a saúde, mas também a economia, e as pessoas consigam ter uma vida mais normal possível, né, dentro desse cenário. Então, muito obrigada, e estamos à disposição para responder os questionamentos e as dúvidas que possam ter. Muito bem, muito obrigado, Carmen, pela sua apresentação. Nós vamos abrir a palavra. Eu quero já começar a colocar uma questão e depois, para esclarecimento, e quem desejar a palavra pode fazer aqui pelo chat, ou então a gente vai dando um jeito de se localizar aqui, mas tem a comunicação aqui do chat que pode ser feita. A primeira questão que eu queria colocar, Carmen, independente de ter olhado os números, já é uma situação, mas os números mostraram isso também, a questão das cirurgias eletivas, você mesmo falou do baixo empenhamento, né? E nós temos, segundo dados que vocês mesmos têm divulgado, e se não for esse o dado, é o momento de ser corrigido, mais de 100 mil pessoas na fila, da fila essa que era... Eu tinha informação que era 40 e poucos mil, mas ouvi do secretário falando em 60 mil, enfim, em torno de 60 mil, que era antes do início da pandemia, e essa fila agora foi para 100 mil pessoas. Também ouvi declarações, e conversamos com o secretário, de que seria feito agora uma grande ação, e ele até mencionou fazer em 6 meses os 18 meses anteriores. Eu queria, então, de forma bem objetiva, Carmen, perguntar como está isso, quais os procedimentos estão sendo tomados, já que agora nós temos uma folga maior de leitos de UTI também, para resolver, para baixar essa questão e essa angústia desses mais de 100 mil catarinenses que estão na fila de espera por cirurgias eletivas. Muito bem lembrado, deputado Neu de Sareta. Nós estamos em franca movimentação. Todas as áreas da SES, gerência de contratos, a controle e avaliação, regulação, planejamento, todas focadas em busca, junto com os municípios, de prestadores de serviço para fazer cirurgias. Qual o processo que nós organizamos? Os prestadores, junto com o gestor municipal, vai assinar um termo ofertando procedimentos além do que ele já faz no seu processo natural, no seu contrato vigente. Então, hoje nós temos uma deliberação CIB, que é 008, essa deliberação estabelece os critérios, então a gente já tinha forma de como fazer. Nós temos fonte 100, fonte estadual para isso, né, já previsto no orçamento, temos também recurso ainda do nosso, esse do especial ali que a gente tem para os filantrópicos, então recurso alocado a gente tem previsão e tem já um tanto dentro do nosso orçamento, e o processo está em fase de assinatura do termo de adesão e efetivação disso dentro dos contratos. Então, tanto o gestor municipal que tem o contrato, quanto o gestor estadual que tem o contrato, está colocando dentro desse contrato novos procedimentos, que são os procedimentos pagos via produção. Tudo que o hospital produzir, o Estado fez uma deliberação CIB se comprometendo, independente de fonte federal, nesse momento o Estado pagou o procedimento um prêmio para compensatório, né, do recurso para a IH, que a gente sabe que muitos anos não tem essa correção orçamentária, e um valor também de pré-operatório. Foi feito um estudo pela Superintendência de Regulação do valor, que é uma faixa de R$ 150 a R$ 500, dependendo do procedimento, que também vai ser pago mediante produção para o hospital, para o procedimento, de acordo com a deliberação. Na deliberação tem um anexo, que tem todos os procedimentos com os valores da produção AIH, o incremento estadual, que comumente é chamado de prêmio dentro da campanha de cirurgia, e o pacote de pré-operatório. Tudo isso é passado para o prestador gestão estadual dentro de um contrato, e se ele está sob gestão municipal, é repassado para o Fundo Municipal de Saúde, mediante produção apresentada pelo hospital, e o município, então, tem o contrato, repassa para o prestador hospital. Nós estamos em franca adesão. Já temos um quantitativo bastante grande de hospitais que aderiram, fizemos reunião com as comissões intergestoras bipartite, estamos também fazendo reunião com comissões
especificamente para tirar dúvidas e fazer a sensibilização, e independentemente disso, chamamos os secretários municipais para procurar e buscar prestador, mas o Estado também está fazendo sua parte, indo em busca de prestador diretamente para que a gente consiga executar isso até o final do ano, o mais rápido possível. A nossa meta é iniciar agora, 1º de outubro. Então, para que a gente consiga ainda em outubro, novembro e dezembro, realizar pelo menos 6 mil procedimentos mês, para que a gente consiga fazer essa fila andar. Então, essa é a nossa meta e nós estamos trabalhando para isso e estamos tendo uma boa adesão. Temos vários hospitais já que assinaram o termo, outros que vão mandar hoje o termo. O Gilberto, que está aqui nos assistindo, né, muito orgulho nos deu o Hospital de Campos Novos, que ofertou mais de 700 procedimentos mês com a equipe cirúrgica. Então, nós temos a Concórdia também, o deputado Nildo Sareta, seu hospital também já se manifestou positivo. Então, nós estamos em busca e os prestadores estão aderindo a essa campanha. Obrigado, Carmen. Realmente a gente espera que isso possa ser levado a efeito o quanto antes com presteza. Eu quero registrar também que o COSEMS está representado pelo Fábio de Souza, que é assistente técnico. Eu tenho o Gilberto Escuciato escrito, Dr. Douglas Martins escrito, depois Dr. Vicente Caropreso. Passo a palavra para o Gilberto Escuciato. Bom dia a todas e a todos, né? Agradecer essa casa legislativa, né? Através do deputado Nildo Sareta e amigo, né? Também dizer a importância de todos os outros deputados, esse espaço democrático de discussão, né? Carmen, eu vou dizer que a pessoa mais importante para a gente hoje aqui é a Dulce, né? A gente tem que conviver com ela, fez um trabalho, vem fazendo um trabalho, então nós... No dia que ela foi diagnosticada, nós estávamos em reunião da Comissão de Orçamento. Então, a gente, dali, a gente sentiu, né, sentiu a toda aquela emoção. Então, assim, em nome da Dulce, né, que ela é uma experiente e grande profissional, né, profissional e trabalhador do SUS. Então, é isso que é importante. Também ao Rogério, que trabalhou muito, né, Rogério? Então, né, em nome do Conselho Estadual, também dizer a importância desse trabalho de vocês, o Dr. Douglas, ao João e aos deputados. Então, nós, do Conselho Estadual de Saúde, Sareta e os demais, a gente já colocou antes, é a primeira vez, né, que a gente aprova o Plano Estadual de Saúde por unanimidade. Foi construído coletivamente pelas conferências de saúde. Então, nós reunimos 180 municípios fizeram essas conferências, trouxeram seus planos, né, as propostas para o Estado e nós fizemos o Plano Municipal de Saúde. No relatório de gestão também, agora desse ano, a gente, né, ressalvou uma ressalva que precisava ser ressalvada, que era a questão dos respiradores, né? Isso a gente pontuou toda ela. Então, assim, a equipe vem trabalhando muito, o COES também, ontem nós tivemos reunião. A gente já conseguiu ver o sorriso da equipe do COES, dos trabalhadores, né, porque todo mundo sabe que foi um trabalho árduo. Então, a gente reforça também a importância da vacinação, pessoal, da vacinação, se vacinem, nos ajudem a divulgar, né, temos vacina. Eu já sou imunizado pela terceira vez, porque eu sou transplantado de fígado pelo SUS, né, fazem 15 anos, então já me imunizei sexta-feira. Também os municípios registrem a questão, né, os dados da vacinação no SPNI. Então, a gente pede isso. Sobre o relatório, Sareta. Então, assim, nós avaliamos já faz um tempo, né, levamos para o Conselho. Uma das demandas que a gente preocupa, e o Estado também foi importante nisso, na questão da atenção primária. Então, com a mudança do Previne Brasil, que recurso já é por captação, repasse ponderado. Então, isso dá uma diferença muito para os municípios. Então, parabéns ao Estado de manter a prevenção na questão da principalmente na questão daí tem uma dificuldade na saúde mental. Então, assim, e a gente vai ter isso. Então, também convidá-los, né, senhores e senhoras, né, toda essa demanda da questão da saúde mental. Então, foi deflagrada a 5ª Conferência Nacional de Saúde Mental. E nós já estamos constituindo a comissão, eu vou, né, vou coordenar essa 5ª Conferência Estadual de Saúde Mental, né? Então, a gente
Convida todos, a gente vai passar as datas, convida todos, porque é uma demanda reprimida que tem saúde mental. E também, Sareta, importante dos recursos, deputado, nos ajudem a questão dos recursos, porque nós temos demandas reprimidas que vêm da Covid, temos todas as cirurgias eletivas e tem toda a demanda da Covid. Então, a gente... Ok. Obrigado. Ok. Muito obrigado, Gilberto. Passo a palavra agora ao doutor Douglas Martins, que é promotor de justiça, em seguida, depois, doutor Vicente Caropreso e depois o Rogério Ribeiro. Doutor Douglas. Muito obrigado, deputado Nildir Sareta. Bom dia a todos e todas. Cumprimentando Vossa Excelência, cumprimento todos os demais deputados e deputadas que participam dessa audiência pública. Cumprimentar o Rogério Ribeiro, aqui, representante do Ministério da Saúde, meu colega Fábio, do Ministério Público Federal, parceiro de muitos trabalhos aqui com o Ministério Público de Santa Catarina, e cumprimentar a doutora Carmen Deus de Ovo, em seu nome, todos os servidores e as servidoras da Secretaria de Estado da Saúde, que têm se dedicado tanto no trabalho aí ao enfrentamento da Covid nos últimos tempos, mas que sempre fizeram tudo o que foi possível pela saúde aqui de Santa Catarina. Parabenizar pela apresentação, agradecer o convite para o Ministério Público participar da audiência, mais uma vez aqui com a Assembleia Legislativa de Santa Catarina. Eu teria dois destaques em relação ao que foi apresentado. O primeiro já foi muito bem feito pelo deputado Nildir Sareta, que é em relação aos procedimentos eletivos. Eu só vou complementar a partir da pergunta dele, dos esclarecimentos que foram feitos. A minha dúvida é se houve um planejamento quanto aos procedimentos, uma análise dessa demanda reprimida e em que perspectiva e como ela foi feita. Porque me preocupa se a negociação com os prestadores vai ser no sentido do que eles podem prestar e não exatamente aquilo que é primordial e é necessário, né? Que não haja eventualmente uma manutenção de um represamento em alguns procedimentos que são um pouco mais difíceis de serem buscados, e às vezes um excesso, não vou dizer porque nunca há excesso, né? Mas uma quantidade muito maior concentrada em demandas que não são tão grandes, né? Ou que podem ser vencidas de uma forma um pouco mais fácil. Enfim, como se deu esse planejamento, se houve essa discussão, para que haja de fato não só um número, né, da quantidade de cirurgias, mas que elas alcancem todas as demandas e todas as especialidades que aguardam por atendimento, né? Em especial aquelas que têm mais tempo de atendimento. E o segundo ponto, puxando um gancho aí com o que bem falou o Gilberto, cumprimentar o Gilberto também, esqueci, perdão, em seu nome todo o Conselho Estadual de Saúde, em relação à saúde mental, me chamou a atenção no relatório o salto que nós tivemos de financiamento em relação a alguns pontos, né? Por exemplo, em relação ao primeiro quadrimestre, os CAPs aqui do Estado de Santa Catarina receberam R$ 584 mil, né, de empenhamento, e no segundo quadrimestre, R$ 1.131.000. E as comunidades terapêuticas saltaram de R$ 605 mil para R$ 5.843.000. Assim, para além do que seriam competências do Estado, dos municípios, do que é competência federal, enfim, me parece que essa decisão de investir em comunidades terapêuticas ou em centros de atenção psicossocial reflete uma análise dessa política, né, dessa política pública como um todo. E eu sempre destaco, porque é uma demanda muito presente aqui no Ministério Público de Santa Catarina, a importância do Centro de Atenção Psicossocial como uma forma de cuidado preventivo, de cuidado comunitário, de fortalecimento da política de saúde mental, das redes de atenção psicossocial no território, em detrimento de uma política mais talvez de média complexidade, de internação, de hospitalização, enfim. E aí eu contrasto com os dados, né? Nós temos hoje 81 municípios com CAPS no estado, que atendem 123 municípios, e 172 municípios ainda não são atendidos. E a gente percebe na prática a dificuldade que esses municípios têm de trabalhar a saúde mental no território pela falta de CAPS, né? Então, eu só gostaria de destacar isso me chamou a atenção, e reforçar a importância de o estado olhar também para o Centro de Atenção Psicossocial, a necessidade de investir no fortalecimento dessa política como uma forma de melhorar a prestação do serviço da rede de atenção psicossocial, né? Seriam esses dois pontos. Muito obrigado novamente pelo convite, pela possibilidade de participação aqui, fico à disposição. Obrigado, doutor Douglas, nós que agradecemos a sua participação. Carmen, vamos deixar para você responder em seguida os questionamentos. Vamos ouvir primeiro o deputado Vicente Caropreso e depois o Rogério, superintendente Rogério, e aí depois nós passamos para ti fazer
a resposta aos questionamentos, a gente ir objetivando a reunião. Deputado Vicente Caropreso, nosso vice-presidente da Comissão de Saúde. Olá, bom dia a todos que estão participando dessa audiência pública, quadrimestral. É importante que a sociedade, que aqui na Alesc a gente possa ter acesso a alguns dados, a alguns posicionamentos contemporâneos, ou seja, as coisas mudam um tanto, mas são tantas as aspirações e as necessidades que os resultados, as respostas, elas têm que ser praticamente ou diários ou semanais para a gente saber o que vai acontecer. Especificamente, eu gostaria de saber da Carmen, doutora Carmen, eu estive ontem com o doutor André na secretaria, eu estive conversando com ele sobre vários assuntos, um deles que preocupa, e eu até já fiz divulgação dessa intenção que ele nos falou algumas semanas atrás, de zerar ou chegar perto, né, das cirurgias eletivas represadas em virtude da pandemia, das dificuldades que foram se apresentando. Chegou-se a um número, inicialmente 100 mil, que seriam, vamos dizer assim, enfrentados até o final do próximo ano, e depois houve uma outra manifestação que em 6 meses a vontade seria de 40 mil procedimentos. E nesse meio termo, nesse meio tempo, o que aconteceu? A CIB, ela não homologou aquela negociação entre a SES, né, de 600 milhões de reais ano, ou seja, dobrou a política hospitalar, algo, né, extremamente importante. E eu pergunto para a Carmen, que tipo de obstáculo nós estamos tendo na visão da Secretaria de Saúde, já que, em tese, os valores são valores expressivos, seria pela inclusão, obrigatoriedade, negociação de produção, principalmente de produção das cirurgias eletivas, em que ficaria implícito esse aumento de valor atrelado junto com esse aumento de repasse? Como está sendo feita essa logística? E, por último, está perto esse acordo? Porque é importante, está todo mundo de olho, né? Obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Vicente Caropreso. Eu vou passar, então, a palavra ao Rogério Mendes Ribeiro, que é superintendente do Ministério da Saúde em Santa Catarina, e, em seguida, então, retorno à Carmen para esses questionamentos que foram levantados pelo doutor Douglas e também pelo deputado Vicente, e, eventualmente, se o Rogério também levantar algum. Rogério, com a palavra, Rogério Mendes Ribeiro, superintendente do Ministério da Saúde em Santa Catarina. Bom dia, deputado Mendes Areta, uma satisfação estar aqui, e obrigado pelo convite, né? Obrigado também pela oportunidade de estar representando o Ministério da Saúde aqui nessa audiência. Quero cumprimentar o deputado Vicente Caropreso, também a deputada Ada De Luca, uma parceira aqui do Ministério da Saúde, tem nos ajudado bastante nas nossas lutas aqui, o deputado Valdir Cavalcini, né? Quero cumprimentar o parceiro Dr. Lucas, né, pelo Ministério da Saúde, pelo Ministério Público, né, parceiro que vem desde o início trabalhando junto conosco, dentro do COIS, e sendo bastante compreensivo, né, e nos ajudando bastante, né. Também gostaria de cumprimentar o Dr. Fábio de Oliveira, né, e o meu amigo Gilberto Scucciato, né, parceiro do COIS. Obrigado, Gilberto, tu és uma lenda, né, para nós, um grande amigo, né. Eu gostaria, esse momento, o deputado Nunes Areta, é um momento que eu estou bastante contente, muito feliz pelos resultados do nosso trabalho, né. Não nego que a gente tem trabalhado bastante, né, e nos esforçado, e principalmente por essa parceria, né, com a Secretaria de Estado da Saúde, que agora, nesse momento, está sendo representada pela Carmen Danzolfo, né? E o doutor André tem sido um parceiro imenso, né? Desde hoje faz 1 ano e 9 meses que a gente está junto, né, nessa batalha. E o Ministério da Saúde, a visão do Ministério da Saúde para Santa Catarina
é que aqui é um Estado colaborativo e cooperativo. Então, nós temos muita coisa para aprender com Santa Catarina. E essa palavra, o deputado Nunes Areta, que eu deixo aqui, né, em nome do nosso ministro Marcelo Queiroga, parabenizando essa equipe forte, né, de Santa Catarina, principalmente da Alesc, que tem sido bastante compreensiva com todos nós. Bom dia. Ah, e peço desculpa que eu vou ter que sair agora, que eu tenho uma reunião agora com os outros superintendentes, mas deixo minha representante Liliane aqui para qualquer assunto relativo ao Ministério da Saúde. Um abraço, tá? Muito obrigado, Rogério Mendes Ribeiro, superintendente do Ministério da Saúde em Santa Catarina, também sempre participante aqui, sempre que chamado, está sempre disponível. Doutora Carmen, ficaram alguns questionamentos aí que o doutor Douglas levantou, o deputado Vicente Caropreso também, eu retorno a palavra para ti. Obrigada. Muito bem lembrado, doutor Douglas. Todo o nosso planejamento para essa chamada, para os prestadores fazerem cirurgia eletiva, é baseado na nossa fila de espera. Nós temos a fila de espera e o que a gente fez? Organizou qual é a produção dos hospitais em 2019, então anterior à pandemia, para saber quem fazia cirurgia e dentro de que bloco, grupo de procedimentos se ele fazia, se ele faz ortopedia, se ele faz cirurgia geral. Pegamos a fila de espera por macro-região, que é para tentar regionalizar, porque a nossa intenção não é trazer as pessoas para longe da sua residência. Quanto mais a região for fortalecida, melhor é o nosso resultado. A gente quer as pessoas atendidas e fortalecidas na região, até para vocacionar, já pensando nas cirurgias eletivas dentro da política hospitalar, que esses hospitais se definam se eles vão ser referência cirúrgica e para que grupo de procedimentos. Nós trabalhamos com a nossa imagem objetivo, é que o hospital não seja referência para um procedimento. Se ele é a referência para ortopedia, ele vai ser referência para ortopedia dentro da complexidade dele, tudo que for fila de espera de ortopedia para aquela região vai ser demandado para ele. E é isso que a gente escreve no termo também. Nesse momento, a gente está enviando para ele a maior fila daquele grupo de procedimentos. Então, se a ortopedia, ele tem capacidade de fazer ortopedia e ele vai fazer, por exemplo, a maior fila é joelho, então ele começa pelo joelho, mas lá no termo já diz que a fila vai ser seguida e que a demanda vai ser enviada de acordo com o grupo que ele está disponibilizando referência. Então, esse é o nosso planejamento e é baseado na fila, sim. A gente vai trabalhar com a fila, a gente disponibilizou para os municípios e para os prestadores a fila por número e por procedimento específico e grupo também. Quando ele assina o termo, além de ser responsável pelo aquele grupo que ele demanda, então ele vai atender a ortopedia, no termo, no anexo, tem qual procedimento e quantos procedimentos, porque daí é de acordo com a fila. A gente não deixa livre porque a gente quer que ele atenda grupo, que ele não atenda, como a gente sempre diz, né? Atende o filé e atende o pescoço, né? É assim que a gente vai conseguir que a fila ande, porque senão sempre o procedimento que é com maior valor pago ou que seja o mais rápido é aquele que tem maior vazão e a gente precisa mudar isso. Então, essa é a resposta e muito bem lembrada, nós pensamos da mesma forma, né? Com relação à política hospitalar, então, já respondendo o deputado Vicente Caropreso, o secretário André está em Brasília hoje e amanhã. Ele marcou, né? Nós, a equipe técnica, vai estar com ele numa reunião com os hospitais, que é as duas entidades que fizeram alguns questionamentos com relação, basicamente, à produção, que é com relação aos grandes hospitais. O questionamento deles é que a SES alocou um grupo de procedimentos a serem realizados de cirurgia para os grandes hospitais, e eles estão questionando esse, eles entendem que esses hospitais não têm essa capacidade de resolução. Então, esse eu acho que é o maior ponto que a gente precisa conversar e alinhar na sexta-feira. Mas, como diz o secretário, a nossa intenção é passar a régua, né, para poder levar para deliberar em CIB novamente, porque aí é o ponto que ainda a gente entende que houve alguma não concordância, né? Então, brevemente esperamos aprovar, porque esse recurso, o governo federal, o governador já colocou, né, aprovou e vai para a aprovação da LESC no orçamento 2022, e é o recurso para fomentar a política hospitalar catarinense no sentido de não excluir hospitais, mas de colocar eles dentro de um gradiente de possibilidade de desempenho e de porte, e também algumas com pendências, porque nós vamos ter pendências para adequação para poder depois receber recurso, que são aqueles que não se enquadraram nos critérios mínimos, né, que a gente colocou como mínimo de 20 leitos. Então, a gente vai não excluir, a gente vai incluir alguns com pendência, com capacidade de receber recursos a partir da adequação dessa pendência.
E convocação, né, que é o que a gente sempre fala, né, que é qual a possibilidade desse hospital. Estamos trabalhando com a vocação saúde mental, que é um dos pontos que nós entendemos que precisamos aumentar, né, mais de 1.000 leitos estão sendo propostos dentro da política, a cirúrgica, que é outra, e aí as outras especialidades que possam aparecer, né. Então, a gente tem a discussão com os hospitais, qual é a fortaleza dele naquela região, ou ele faz cirurgia, ou ele faz saúde mental, ou ele vai fazer cuidado prolongado, ou ele vai fazer o quê? Ele não pode só fazer clínica geral. Que é isso que a gente está discutindo com eles. Ele tem que ter, no mínimo, uma segunda vocação, né? Para dar conta da necessidade da rede, da fila de espera e dos atendimentos. Com relação ao recurso do CAPS, a Silvia estava me lembrando aqui, esse recurso é acumulativo, né? Então, ele vem somando do primeiro quadrimestre para o segundo quadrimestre. Eu não sei se a Cláudia tem alguma complementação com relação ao salto que deu, se tem alguma coisa a ver com o desempenho, com o orçamento, porque, na verdade, quanto à área técnica, o que eu posso dizer é que tudo foi pago dentro da mesma programação. Não houve uma mudança de aporte maior de recurso com o CAPS agora, nesse momento. O Estado já custeia o CAPS microrregional, que é uma política estadual, mas ele manteve, isso já vem do ano anterior e desse ano, então não houve uma modificação. Então, eu não sei se tem algum apontamento com relação a isso, Cláudia, se houve alguma diferença financeira, nada? Ela está fazendo que não. Então, provavelmente é o acumulativo, a informação disponibilizada. Eu acho que basicamente é isso, né? As três perguntas que foram feitas, eu não sei se atendi a expectativa e me coloco à disposição. Ok, obrigado, Carmen. Eu não tenho inscritos, eu consulto se mais alguém gostaria de falar. Enquanto alguém, se tiver mais inscritos, eu vou fazendo também um questionamento, Carmen. A questão do SAMU, esse assunto já foram inúmeras reuniões, intermediações, agora recentemente o SAMU parcialmente paralisado, e eu vi pela prestação de contas aí, pelo que deu para perceber, os pagamentos me parecem em dia, né? Pelo menos pelo que vocês demonstraram, mas a questão continua pendente, a insatisfação é grande, e eu queria que você colocasse sobre isso, anotasse aí para em seguida, quando você tiver a palavra novamente, essa questão do SAMU. E antes de responder, para a gente ir otimizando, eu vou passar a palavra ao Dr. Fábio de Oliveira, que é Procurador Regional dos Direitos do Cidadão da Procuradoria-Geral da República. O Dr. Fábio, nós estávamos acostumados aqui nas reuniões anteriores com o Dr. Cristani, se não me engano. Dr. Fábio, que prazer em recebê-lo também aqui e está com a palavra. Obrigado, um bom dia a todos, cumprimento o deputado Neudi Sareta, agradeço pela possibilidade de participação, também o deputado Vicente Caropreso, demais parlamentares presentes, cumprimento o colega Douglas, do Ministério Público Estadual, quem tenho tido o prazer de estar ombro a ombro em várias batalhas aí em defesa do sistema de saúde, do SUS, em nosso estado. Cumprimento também a Carmen, na pessoa de quem eu cumprimento todos os servidores da Secretaria de Saúde, Secretaria de Estado da Saúde, sempre muito, muito bravos e muito dedicados à construção também do sistema de saúde no estado de Santa Catarina. Com relação à minha presença aqui, de fato, eu na verdade estou alterando agora, o Ministério Público Federal em Santa Catarina está alterando a sua composição, o mandato do Dr. Cláudio Cristani se encerrou dia 15 de setembro, esse cargo, Procurador Regional dos Direitos do Cidadão, é um cargo que é eletivo, de eleição entre os próprios membros do Ministério Público Federal aqui no estado, e de duração de 2 anos, né? O colega Cláudio, ele fez 2 mandatos, então durante 4 anos esteve à frente desse cargo, dessa procuradoria. E agora eu fui eleito, estou aguardando ainda a portaria ser publicada pelo Procurador-Geral da República, mas acreditamos todos que seremos conduzidos, que até eu era o substituto do Dr. Cláudio e agora assumo a titularidade pelos próximos 2 anos. Encerrando essa explanação inicial, eu gostaria de fazer alguns questionamentos à Secretaria de Estado da Saúde, dando uma continuidade, um dos pontos já foi tocado, que é a questão das cirurgias eletivas, já foi explanado sobre o problema e como que o Estado está tratando as cirurgias eletivas. Mas há uma outra dimensão desse problema,
que eu vejo que alguns gargalos por parte do Estado que diz respeito não somente às cirurgias, às eletivas, mas também aos procedimentos e consultas ambulatoriais. Né? Eu tenho percebido uma certa redução de oferta de serviços por parte do Estado. Eu cito algumas áreas que têm sido reportadas como mais sensíveis: a questão das cirurgias plásticas não estéticas, fonoaudiologia, disfagia, a reabilitação intelectual, sobretudo de pacientes com autismo. E para citar um exemplo de um procedimento aqui, a eletroneuromiografia, né, que nós percebemos que o Estado, esses procedimentos ambulatoriais, esses procedimentos clínicos, eles estão tendo uma dificuldade de acesso e de oferta de serviços aos municípios. Né? Os municípios antes acessavam esses serviços através do Estado e agora estão com dificuldade, ou há reportes, né, de maior dificuldade de acesso e de oferta desse serviço por parte do Estado. Então, esse é um ponto que eu gostaria que fosse explanado, como é que está essa situação por parte da Secretaria de Estado da Saúde. Outro ponto, para destacar dois, né, sem querer me alongar, porque teríamos muitos temas a debater, mas outro ponto que me tem causado uma certa angústia é a questão da reabilitação de pacientes pós-Covid. Né? Aí eu trago uma questão, para ser bastante sincero e entendo, acho que quem deveria estar liderando a construção de uma política de reabilitação de pacientes pós-Covid é o Ministério da Saúde. O Ministério da Saúde deveria estar fazendo isso. Eu sou bem franco, eu costumo ser muito franco nas minhas palavras e entendo que já, lamentavelmente, já desisti do Ministério da Saúde. Quero lhes dizer com franqueza. Vejo que o Ministério da Saúde não tem política, não tem orientação, mal consegue tocar ao barco, tocar as rotinas que são históricas e que já estão definidas. Nós, há duas semanas, tivemos o exemplo do PNI. O PNI é um programa extremamente consistente, de décadas do país, e está sendo, muitas vezes, bagunçado, como nós vimos semana passada, há duas semanas, com a indefinição sobre a vacinação de adolescentes. Ministério da Saúde, sem consultar técnicos, sem fazer debate na CIB, decide, altera, bagunça todo o sistema. Então, a gente sabe das dificuldades que os estados têm enfrentado por falta de uma política do governo federal. Né? O governo federal tem se omitido desde o início. Eu lembro de alguns meses atrás, quando eu cobrava do Ministério da Saúde a publicação e revisão de um protocolo clínico de manejo terapêutico de pacientes de UTI. Cobrava isso, à época, ao coronel Franco Duarte, numa audiência pública. Ele dizia que o Ministério da Saúde não edita protocolos e diretrizes terapêuticas. Foi a resposta que ele me deu. E aí eu contraditei ele, dizendo, coronel, está no site do Ministério, eu estou lendo aqui, o protocolo tem 40 páginas, só que foi publicado em março do ano passado, no início da pandemia, até hoje não foi revisto. Aí ele, é verdade, sendo assim eu vou anotar, vou ver o que eu faço. Ou seja, nem um protocolo clínico para atendimento de pacientes COVID o Ministério teve capacidade de fazer. E deveria ser o Ministério que deveria estar à frente de um programa, inclusive com linhas de financiamento, para atendimento e fisioterápico, né? Principalmente fisioterápico de pacientes pós-COVID. Já temos aí relatos de pacientes COVID de longa duração, esse é um outro quadro clínico que já vem se apresentando, enfim. Mas, lamentavelmente, não podemos contar muito com o Ministério da Saúde. Nesse cenário, o meu questionamento é o que que a Secretaria de Estado da Saúde está apresentando. Eu sei que há iniciativas em alguns municípios, Criciúma já tem um centro de reabilitação muito exitoso, Florianópolis iniciou agora um trabalho, outros municípios vêm construindo alternativas, mas acho que precisamos de apoio, inclusive de linhas de financiamento também. Então, seriam essas duas perguntas que eu faço à Secretaria de Estado da Saúde nesse evento de hoje: a questão dos procedimentos e consultas ambulatoriais e a questão de uma reabilitação pós-Covid, como que o Estado está tratando isso. Agradeço o convite e me sinto honrado de estar podendo participar desse evento representando o Ministério Público Federal. Grande abraço. Nós que agradecemos, doutor Fábio, com certeza as suas contribuições serão sempre muito importantes e já ficou claro, inclusive, nessa sua importante manifestação que
acaba de ser feita. Carmen, doutora Carmen, estou retornando. A deputada Ada pede a palavra, então vamos ouvir primeiro a deputada Ada, Carmen, que aí já junta mais alguma questão e depois você vai responder. Deputada Ada de Luca, com a palavra. Deputada Ada, seu microfone. Eu sempre me esqueço, né? Mas bom dia a todos. É resultado do Covid, viu, doutor Fábio? Estou péssima. Mas eu fiquei 12 dias internada, né? Então, estou com problema nas pernas, problema de memória. Mas eu só liguei, só pedi a palavra por uma razão. Primeiro, para cumprimentar o pessoal da equipe de saúde aí, que tendo um ministro de saúde, como o próprio doutor Fábio falou, eles devem, aqui em Santa Catarina, estar fazendo milagre, né? O pouco que a gente tem é através do esforço de vocês, dera para parabenizar. E me congratular e compartilhar e participar e bater palma para o doutor Fábio. Era isso, sabe, presidente? Porque o que ele falou é o que eu penso também, que ele está dentro da máquina da saúde. Tá bom? Um abraço. Muito obrigado, deputada Ada de Luca. Doutora Carmen, lhe passo a palavra. Eu vou fazer uma parte, depois com relação ao SAMU, eu vou passar para o superintendente Losso, que é da Superintendência de Urgência e Emergência. Então, eu vou fazer a primeira parte da resposta, e daí, com relação ao SAMU, ele vai fazer a fala, que é da área dele, né? A pessoa com mais capacidade para responder. Então, começando pelos centros de referência para reabilitação pós-Covid. O secretário ontem recebeu, encomendou, né, das áreas técnicas, tanto da atenção primária quanto do nosso centro, nossa referência do Centro Catarinense de Reabilitação, um projeto para que nós, enquanto Estado, tenhamos centros de referência e reabilitação regionais. A encomenda que ele nos fez é instalar um centro em cada região de saúde, seriam 17 centros. Nós estamos fazendo estudo econômico, né? Já apresentamos para ele as propostas de como fazer essa implementação, quais seriam as parcerias. Já temos modelos bem sucedidos no estado, como o senhor falou, né? Nós temos hoje municípios fazendo esse atendimento. Temos alguns centros de reabilitação que já trabalham com reabilitação física e intelectual. A nossa intenção é ampliar esses e construir a estratégia, né, em parceria nas demais regiões de saúde do estado. E aí, o que o secretário também levou em mãos a Brasília é o pedido se vai haver financiamento federal para isso, porque o Ministério já sinalizou, mas não tem efetivamente nenhum encaminhamento ainda nesse sentido. Mas, independentemente do que acontecer, o Estado já tem esse compromisso assumido. A pandemia agora é o trabalho de reabilitação, né? Temos aí a deputada Ada, temos aí a Dulce, né, que são pós-Covid, que nos mostram, né, o quanto precisa de reabilitação e tudo que essa doença acaba nos trazendo de sequelas. Então, sim, isso está em andamento, independente da situação federal, o Estado vai tocar isso e vai tocar de forma regionalizada. Nosso entendimento é de que tem que ter um por região, porque não tem também como uma pessoa ficar se deslocando. Além disso, a doutora Jane, que é a coordenadora, a diretora, né, da atenção primária, em parceria com a UDESC, já tem todo o protocolo que está em capacitação, já temos municípios piloto e agora vamos expandir para todo o estado, que é o papel da atenção primária. Grande parte desses pacientes, eles ficam na atenção primária em reabilitação. E aí também a gente já retomou o custeio das equipes multiprofissionais enquanto estado para fortalecer fisioterapia, psicólogo, né, os profissionais que vão fazer parte dessa reabilitação na atenção primária. Cerca de 70% dos pacientes podem ser reabilitados na atenção primária, que é o que a gente chama de monorreabilitação, né, segundo a gente aprendeu com os especialistas ontem, que são aqueles que precisam de algum tipo isolado de reabilitação, ou fisioterapia, ou psicologia, alguma coisa. Mas o paciente complexo, que é multireabilitação, esse precisa de um centro especializado. Então, o Estado já está nas mãos do secretário projeto, ele vai, claro, levar o governador, mas a nossa proposta é alinhada com o que ele nos pediu, um centro em cada região de saúde e a atenção primária fazendo seu papel, então, com grande parte dessa reabilitação. Com relação às consultas ambulatoriais, eu até consultei a nossa superintendente hospitalar se nós estávamos com algum ambulatório fechado. Ela nos respondeu que nesse momento não. Então, o que acontece com relação às referências? Nós temos referências que são nos hospitais próprios,
e a Grace, que é a nossa gerente de contratualização, de controle e avaliação, que trabalha com a nossa programação pactuada integrada, que ainda é um instrumento, que ainda é vigente, apesar de defasado, tem a pactuação das referências entre municípios e municípios e estado. Então, esse é um ponto que nós temos que ainda avançar. Enquanto política de Estado, a gente ainda precisa construir essa política estadual de média complexidade. Isso ainda não tem uma definição, é uma conversa muito grande, técnica, né, com municípios, governo federal e estado, porque também houve uma sinalização do governo federal de que lançaria uma política de média complexidade, mas nesse momento a gente também não teve ainda efetivamente algum encaminhamento. Independentemente disso, é um ponto que o Estado precisa construir. Então, nós temos a efetiva... O que aconteceu nesse momento de diferente esse ano? Houve uma emenda impositiva de recurso estadual acontecendo de 20 milhões para os consórcios intermunicipais. Esses consórcios, eles trabalham com esse atendimento ambulatorial de média e exames também. Então, houve uma alocação financeira de recurso, mas essa não é a melhor estratégia. Nós precisamos pensar efetivamente como ter o atendimento regionalizado e ter isso como política de Estado. Então, é uma construção que precisa ser feita. Nós sabemos que durante o Covid, muitos atendimentos ambulatoriais e os eletivos deixaram de ser realizados. Mas os tempos sensíveis não podem deixar de ser realizados. E aí a gente já teve várias conversas sobre isso, né? Com relação à oncologia, com relação aos procedimentos que não podem parar e não podem deixar de ser realizados. Então, foi um cenário bastante difícil durante a pandemia, pelo cenário de ocupação dos leitos pela Covid, pelos afastamentos dos trabalhadores, né? Por todo esse problema também do receio até da população procurar serviço. Mas a gente espera que agora se normalize. E é nós pactuando a política hospitalar, o nosso próximo desafio vai ser a política de média complexidade. E aí, fazendo uma grande discussão com as parcerias que nós temos, né, os consórcios de saúde, os gestores municipais, como é que nós vamos articular isso, de que forma operacionalizar nas regiões de saúde o acesso mais próximo também, fortalecendo a região de saúde, e não trazendo tudo para Florianópolis, como hoje ainda nós temos, né, essa migração de pacientes lá do oeste, porque a gente não tem serviço lá ofertado. Então, é o nosso próximo grande desafio. Pactuando a política hospitalar, nós vamos sentar e nos debruçar sobre essa questão e construir uma estratégia de Estado para levar ao governador, né, e ao secretário e às pactuações devidas. Eu passo agora para o superintendente Losso, que vai fazer a fala do SAMU, né? Obrigado, presidente. Carmen. Pois não, deputado Vicente. É, em relação a Carmen, eu só tenho uma anotação para comunicar. Agradecer a criação da 17ª Regional de Saúde com apoio da SES, lá de Jaraguá do Sul. Isso já vem facilitando bastante em relação ao momento atual que a gente passa, né, de enfrentamento da Covid. E aguardamos, então, todo o processo legal para definição de pessoal e estrutura para que realmente comece a, vamos dizer assim, a operacionalizar o dia a dia desses locais de trabalho, né? Então, mais uma vez, eu quero agradecer a SES e a todos que, vamos dizer assim, conspiraram a favor. Obrigado. Ok, deputado Vicente Caropreso, com a palavra, então, Diogo Bahia Losso, para falar sobre a questão do SAMU. Eu acabo também de receber um comunicado de uma decisão judicial, né? Certamente o doutor Diogo talvez aborde isso também, que determina que seja um percentual correspondente a 15% dos valores ainda devidos à empresa OZZ, sejam retidos aí, então, em função também de responsabilidade solidária. Bom, são as questões aí do SAMU, doutor Diogo. Vamos ouvi-lo, então, para os esclarecimentos. Bom dia, deputado Neudir Sareta. Cumprimentando Vossa Excelência, cumprimento todos os demais parlamentares presentes, né? Doutor Vicente Caropreso, doutora deputada Ada de Luca. Desculpem se tiver mais algum deputado, eu, como estou usando o celular, então eu não consigo ter a tela de todos. Cumprimentar também o doutor Douglas, doutor Fábio e a superintendente Carmen, demais superintendentes da secretaria. Nós já estamos, deputado, com os estudos para
um novo modelo de gestão do SAMU concluídos, que obviamente no momento oportuno o doutor André, como secretário de saúde, vai divulgar. Já estamos com todo o descritivo técnico para o lançamento de uma nova licitação, para a contratação desse novo modelo, inclusive indo na esteira da decisão cautelar proferida semana passada, na última sexta-feira, pelo Tribunal de Contas do Estado, para que o Estado de Santa Catarina, através da Secretaria de Saúde, não renove o contrato com a empresa OZZ Saúde. Também em relação aos movimentos de greve que ocorreram nos últimos 30 dias, principalmente iniciado na região de Criciúma, que depois se estendeu para a região de Chapecó, onde nós fizemos um movimento junto com a empresa, e claro, isso até porque há uma decisão do Ministério Público do Trabalho de Florianópolis, de um movimento grevista que ocorreu no início do ano, em que o Estado ele foi afastado do polo passivo desse dissídio coletivo, e o Ministério Público do Trabalho entendeu que essa questão trabalhista ela é entre a empresa OCZ Saúde e os funcionários do SAMU. E aí eu confesso para o senhor que ainda não tive conhecimento, nós não fomos notificados dessa decisão judicial. Até vou solicitar, se possível, pedir para que a minha assessoria entre em contato com a assessoria do senhor deputado para pegar maiores informações, que confesso que nós não temos conhecimento aqui na secretaria, pelo menos até o presente momento, dessa decisão judicial que o senhor acabou de comentar. Tá? Dentro ainda também do que foi solicitado e determinado pelo doutor André, secretário, nós estamos revisando o termo de cooperação técnica que existe entre o Corpo de Bombeiros Militar e a Secretaria de Estado da Saúde, fruto até de uma ação, doutor Vicente, da época em que o senhor era o secretário ainda de saúde, lá no ano de 2017, quando houve essa proposta de integração entre o Corpo de Bombeiros e a Secretaria, para que nós tivéssemos um novo modelo de APH, uma parceria entre o Corpo de Bombeiros e o SAMU. Então, isso está sendo revisado, para que justamente nós possamos ter melhorarmos, inclusive, a infraestrutura nos quartéis do Corpo de Bombeiros, que possuem as unidades de suporte avançado do SAMU, para que nós possamos continuar aí prestando um serviço de excelência de um SAMU que é o terceiro maior SAMU do Brasil e que tem uma área de abrangência de 100% do território catarinense. Nós entendemos e sabemos que realmente a situação atual está muito fragilizada, essa relação entre os funcionários e a empresa OZZ, bem como entre a empresa e o próprio governo do Estado, através da Secretaria de Estado da Saúde, onde nós temos efetivamente fiscalizado a execução desse contrato, todas as irregularidades que estão ocorrendo, sim, não vamos dizer que não estejam ocorrendo, porque estão ocorrendo, elas estão sendo devidamente anotadas, notificadas à empresa, aquilo que não há uma justificativa está sendo aberto processo administrativo, que infelizmente, não tenho talvez o tempo tão acelerado quanto gostaríamos, mas somos obrigados a cumprir o que é previsto na Lei 8666, a garantir a ampla defesa e o contraditório, mas desses processos, dois deles já finalizaram, ou melhor, três, um primeiro já no início do ano, que era uma falta menos grave que foi convertida numa advertência, e duas situações mais graves que foram convertidas em aplicação de multas no valor de pouco mais de R$ 2 milhões. Então, o Estado, sim, tem feito o seu papel enquanto gestor do contrato, como fiscal do contrato, mas realmente essa relação hoje ela está um pouco depreciada, sem dúvida, e isso, em parte, pode estar comprometendo também a prestação de serviço, e por isso que nós já, antes mesmo até da decisão do próprio Tribunal de Contas, já era uma decisão do próprio secretário, de que nós teríamos uma nova licitação para o ano que vem e teremos algumas novidades aí na gestão, como eu disse anteriormente, no momento oportuno, o doutor André vai torná-las públicas. Muito obrigado, estou à disposição para algum questionamento dos senhores. Obrigado, doutor Diogo, já remetemos aqui também para a assessoria repassar então a cópia que recebemos da decisão judicial
determinando o depósito em juízo de 15% dos valores dos contratos. Mas fica mais uma vez, então, o nosso pedido, o nosso desejo de que essa questão do SAMU possa efetivamente ser resolvida e acabar com essa angústia de todos aqueles que estão trabalhando, envolvidos ali com o SAMU e também da sociedade que precisa do SAMU. Não há mais inscrições, nós já estamos indo para o encerramento, então, da nossa audiência pública. Eu quero agradecer inicialmente a equipe da Secretaria de Estado da Saúde, doutora Carmen, sempre também muito disposta, muito prestativa. Quero fazer esse agradecimento, Carmen, a você e a toda a tua equipe que está aqui, a equipe como um todo da Secretaria da Saúde, né? Transmita, então, fica a todos vocês que estão aí acompanhando o nosso muito obrigado, e obrigado também pela equipe grande que está aí à disposição, né, caso houvesse algum questionamento. Quero também agradecer ao Ministério Público Estadual, na pessoa do Dr. Douglas Martins, à Procuradoria da República, na pessoa do Dr. Fábio de Oliveira, ao Conselho Estadual de Saúde, nosso Conselho Estadual de Saúde, e a todas as entidades que também estão participando, a deputada e os deputados membros da Comissão de Saúde. Muito obrigado a todos. E até uma próxima oportunidade. Está encerrada a presente audiência pública.